Oi, gente! Eu tô em Joshua Tree agora. E eu tô aqui porque dia 27 de maio fez um ano que eu conheci o Andrew. E a gente decidiu viajar, que agora também é holiday. Aqui é Memorial Day hoje. Então a gente resolveu viajar por uns 2, 3 dias. Então é isso, tô em Joshua Tree. Vou mostrar aqui pra vocês. É um lugar muito americano, tipo as cidadezinhas. É muito, muito americano, sério. Vou mostrar tudo. Muito fofo. I stare at the sun, I know it is a blessing. So when the evening comes, I lift up my eyes to the hills and bless the moon. With my two hands in the air as far as I can, yeah. As far as I can, ooh, I can. My two hands in the air as far as I can. My job and I know I'm in trouble. She manipulated. I know. This swing life just. Oh,